Show! Bom dia, gente! Ai, meu Deus, o bicho agora encaixou. Não dura, não, minha filha, só carne. Hoje é terça-feira, né? Terçou, meu povo. Bom dia, minha galera! Galera, hoje, cara, eu vou só cumprir tabela aqui. Tá entendendo? Eu só vou cumprir tabela. Por quê? Hã? Ontem deu um desarranjo. Ontem? Hã? Foi ontem. Ainda tá hoje. Hoje eu tô aqui, galera, só pra cumprir tabela mesmo. Só pra comer, pra deixar vocês... Pra não deixar vocês sem vídeo. Mas eu tô com fome. O problema foi a fininha que deu ontem. Gente, eu queria agradecer aí a todos vocês aí pela força de ter apoiado eu lá no novo canal. Foi muita gente lá, pelos comentários, pelos likes. Muito obrigado, galera. Gratidão a Deus por tudo. Queria agradecer a cada um de vocês que foram lá. E quem ainda não foi, vai lá conferir o desafio dos outros. Quem gosta do desafio. É, quem gosta de desafio. Quem não gosta, beleza. É Maurão Oficial, viu? É só acessar Maurão Oficial que agora vai, ó, vai direto agora. Vai voado. Show? E eu tô aqui só pra cumprir tabela mesmo. Pra não deixar vocês sem vídeo, galera. Mas amanhã nós estamos de novo, olha, com aquela fome. Agora eu vou dizer a vocês, gente. Diga, não tem quem aguente ficar perto desse homem, não é não, mãe? Ah, não sei não. Sabe? Não quero nem perto de mim. Eu vou passar aqui a tarde todo dia perto de você, olha. Não é? Negrada, olha aí a situação. Picanha maravilhosa. Eita, olha aí. Pai. Sim, se sente. Opa aí, ó. Olha aí. Pai. Paquito, olha aí, Paquito. Olha a situação, Paquito. Pai. Ai, comadre. Bebê minha boa, velho. Ô, rapaz. Caridade, olha. Mostra aqui. Tá com meu. Uhum. Quem foi que assou? Eu. Rapaz, o Badinho vai ter medo de comer na casa, é? Quem assou foi a minha esposa, a mulher enrocada, né, galera? Uhum. Não sei pra cá. Você se lembra o que foi que você disse? Que foi? Tu lembra o que foi que ela disse? Não disse nada. Eu cheguei aqui, ela chegou me esculachando. Na frente das câmeras ela não esculacha, não. Mas não, ela disse que não queria tu perto dela. Não, foi isso aí não. Negrada. Gente, sabe aqueles... Ai, Maria. Aqueles gás. Eu vou comer lá fora. Cagado não, comadre. Ela tá brincando, menino. É porque ela tá achando que eu tô cagado. Tô brincando, compadre. Tô brincando. A mão toda melada. Tô cagado. Deixa não. Gente, sabe aquele negócio que entra no seu nariz queimando? Tá tomando banho, né? Queimando. Pô, o compadre tá de jeito aí. Queimando o quê, meu? O nariz. E quando vai no banheiro, polui a casa toda. Conta aí, disse aí. Mais ontem. Essa mulher mente, não é não, pai? Mais ontem. Mais ontem. Batatinha doce, gente. Aí, eu tava com uma fome medonha. Lá do vovô, foi? Foi. Foi na melancia lá do vovô, gente. Pega o Guanabara e vem. Comer melancia com a gente. Pega o Guanabara e vem. Comer melancia com a gente. Boa, oh, coisa boa. Essa carne aqui. Uma carne dessa, né? Olha aí, Paquita, a situação, meu amigo rei. Não sei nem se você tá assistindo nossos vídeos ainda, mas olha. Não, cadê outros? Paquito é todo mundo. É quem gostar de carne. Olha aí. Eu digo assim porque ele sempre mandava vídeo pra mim, mostra nas carnes, sabe? Deixando o cabo com água. Hã? Deixando o cabo com água na boca. Não é, irmão? A faca. O que da minha faca vai ficar sem, é? Tem gordura. Tem na faca aí, né? Quer ver? Tem na faca. Bota a gordura pra cá, com o pai. Não, que ele não gosta. Gosta, que não gosta, pai. Gente, tá comendo aí, né? Tu não? Ou nada. Vamos dar com a cima assim. Sim, aí hoje aproveito para contar a história do Nego Dá, que tem um casal de seguidor que tá esperando.
Aí, gente, vocês deixem nos comentários como é o nome de vocês no vídeo de hoje pra me procurar, porque eu procurei já e não achei. Nome de quem? É um casal. Galera, e ontem? Uma secura de água. Rapaz, eu bebi água ontem. A noite todinha. É um torado medonho, não dormi não. Tá comendo a gordura, mulher. Tá aqui a gordura, menino? Tô doida não. Pode me libertar. Não tem problema, não estou. Você me tira olha, Max. Gente, eu tenho uma surpresa aí. Não sei se vai dar certo. Mas se der, a gente correndo nova por aí, viu? É coisa nova por aí. Bagaço. O pai de hoje, gente, só aguentou. Raja não. Dá raiva? Rojão de quê? Meu. Eu não aguentei o rojão? Hoje. Tá aí, todos se vazando pelo pico. Ah, mas rapaz, agora é os prontos mesmo. Só um desarranjo mesmo. Normal. Foi porque eu tomei com Red Bull. Sabia? E água direto. Mas a Racione foi lá, botou, foi pra atorar no instrumental lá. Bati 1K, negrada. Inscrito lá no canal novo. 1K e mais ou menos quase 200 inscritos. Gratidão, negrada. Gratidão. E vai lá, se inscreve no canal. Dá uma forcinha pra nós lá, negrada. Dá uma forcinha pra nós. Se inscreve no canal. Deixa o joinha. E ativa o sininho. Aquele sino lá que quando faz, ele vai plim, plim, das notificações. Doido pra casar. Não, de lá não tem nada de pra casar, não. Tem? Não, é qualquer um. Chegar primeiro, nós casa. Ai. Ai, ai. Se o de lá chegar primeiro do que o outro, nós casa também. Em 100 mil. Ok. Traga pra cá. Tô com muita fome não, mas... Fome eu tô, garoto. Poxa. É. Já sabidinha, né? Não tem nome. Foi. Que moco, né? Só. O nego dá. Vou contar, agora você tá com 6 minutos de vídeo. Conta. Tem mãe, tinha gente dizendo que até naquele tempo já tinha escandilice. Caçando ovo de... Como é que pode, né? De capote? De caçar ovo de capote, esse candilinho. Molhou o corpo de bodagem. Compadre, deixa de comer. Tu não contou lá, tu não contou ontem. Não, eu não falei nem bodagem. Você falou sim. Engraçadinho. Deixa eu passar aí. Não, senhora. É. Maravilha. Seguido eu tô vendo, viu, mãe? Viu? Seguida estão vendo. O que? Estão vendo. Quer fazer logo a tua passagem, é? Quer. Pelo jeito. Tá mostradinho.
Mostradinho. Então vocês vazem no meio assim, ó. Não. Fica melhor, compadre, pra gravar. Fica, né? É. Pode tirar, não tem nada a ver com isso, não. Estoura aí, nego. Tô passando. Não. Opa! Quem quer escutar a história do nego d'água? Eu. Aí eu vou contar. Você roça com atenção, que essa história aqui só pode contar uma vez na vida. Eu já não gostava de entrar dentro d'água, agora eu não gosto mesmo. Vamos lá, com jeito, mamãe. Tomar banho? Os caminhos não prestam, né? Eu vim pra ir buscar colorau. Não sei colorau que ela tem. Tem mais não? Logo quando nós ajuntemos, era direto em buscar colorau. Mentira. Não era não, ué? Mas que lá buscar colorau, chegava com saca de colorau. Tudo banhado. Deia fazer o colorau. Melancia e vovô. Aí, ó. Só que a gente comprar. Eu vou dar um pontinho, ó. Quanto? Dez. Dez não dá pra comprar nem um pedaço de picanha. Coma porco. Coma porco. Carne de porco. Não, quero nada de você, não. Faz logo sua passagem pro meu bucho. Aí, mãe. Gastadinha, vou até assim. Fazer logo sua passagem pro meu bucho. Hã? Só pra ver, rapaz. Vou dar, faz logo sua passagem pro seu bucho. Só pra ver. Vamos um teste, ver se ela não tem medo de morrer. Medo ela tem, né? Faz logo sua passagem pro seu bucho. Vou pegar esse pano ré aqui. Esse pano tá sujo, compadre. Eu não acredito, não. Engraçadinho, engraçadinho. Eu gosto assim. Amostradinho. Quê? Amostradinho. Amostradinho? Amostradinho. Meu Deus, amostra aí. Eu sei comer gordura. Tá aí mesmo. É, vamos ver. Eu pedi que dizer assim, amostra aí. Pois eu disse desse jeito mesmo. Não, eu disse assim, engraçadinho, amostradinho. Amostra aí. Você que sabe, né? O boi tá bom por aqui. Engraçadinho, eu gosto assim. A mostra aí, hein? Bom, pela boca, né, peixe? Ah, coisa boa, melhor. Aí tu rebosta as gorduras tudo no mato, senão ela vai comer todo. Olha. Ai, a bolinha aqui. Não, essa foi farofa. Não. Foi farofa. Não, quero mais não. Você é doida, pai. Quer matar ele? Atora, gente. Atora aí pra você não gostar, meu Deus. É isso mesmo. Boa farofa. Tu quer mais carne depois? Obrigado, te dou. Macia, né, amor? Mas eu preciso comer pouco, não. Isso aqui foi um patrocínio, mas o povo não quer mais dizer quem é que tá patrocinando, porque como fica falando, aí fica todo mundo receoso. Patrocínio, patrocínio. Tu nem agradeceu o homem dos ovos, né? Agradeci sim. Pode ser? Não quer que diga o nome, né? Não. Quem quiser patrocinar o próximo desafio do compadre, dê ideias aí, gente, pro próximo desafio. Próximo desafio pro canal novo. Eu tava pensando em ir no restaurante daqui mesmo. E a rabada? A mulher não falou mais nada? Falei o restaurante daqui. E aí, Jandé? Mas não pode chegar de surpresa, não. Tem que combinar. Beber água. Chega, amor. Pra lá.
A gordura. Pra não tomar gosto. Aí é sem gosto. Vocês sabem que quintal de água mata? Mata. Mata não? Mata sim. Mata. Tá assim, tá louco, mata. Mas abriu. Quando eu bebi a água, eu virava aqui, ó. Receita aqui, ó. Ah, aí. Aí deu um nó bem aqui. Aí eu fiz força, passou. Aí minha garganta não me entalo mais não com água. Ela já. Todos os competidores fazem isso, mano. Yeah. Tenta enlarguecer a garganta pra passar bolo de comida. Eu ainda não consegui não fazer isso aí. Ai, ai, então. Quantos minutos? 16 já. Legado, agora eu vou contar a história do nego d'água pra vocês. Cadê a mão na boca? Desculpa, mãe. Desculpa, foi sem querer. Desculpa, querendo. Não. Desculpa não adianta, você fez. Oi? Eu fiz assim, ó. Não arrotei na cara do meu, dos nossos servidores, não. Seguidores, não. Uhum. Nós morávamos num povoadozinho. Eu e o vovô. Lá perto do rio. Perto da margem do rio São Francisco. Veja bem. Era uma casinha. Não presta atenção, vou pra contar pra não estar prestando atenção nos acontecidos. Eu tô ouvindo. Uhum. Lá era um povoadozinho pequeno. Dava pra contar as casas nos dedos. Conta logo, vai. Tá comendo comer pelo zóio agora? Fala, minha Nossa Senhora. Sim, comadre. Vamos lá. Obrigado, Deus. Olha. Aí eu e o vovô, nós sempre fomos espertos. Mentira! Como é que conta a história desse? Meu filho, eu tô gripada. Aí vocês prestem atenção. É. Senão não tem como contar a história, não. Tô vendo. Já terminei de comer, vou pra meu chapéu. Aí, vovô, nós saímos pro roçado, eu e vovô. O sai da mãe pra gordura. Não, tu não vai escutar, não. Melancia, mulher. Como é que conta a história desse jeito, nego? Pai, eu escutei com o ouvido, ó. Como é que a gente tá contando um acontecido, a pessoa tem que estar ligada ali. Senão a gente não. Eu tô ligada no meu prato. Pois fica comendo aí de cabeça baixa que eu conto pra nego, se você não quer escutar. Não fica atrapalhando. Tu contou a história onde eu atrapalhei? Não. Pois então, pronto. Vai, conta. Pai, eu vou dizer uma coisa. Vai. Né? Como se eu comer? Conta. Vai ficar enchendo a minha paciência mesmo. Não quer que eu olhe? Bota essa faca pra dar educada. A educada. Foi a cadeira que coisou. Não tem condição não contar a história pra vocês não, mano. Os seguidores ficam bem quietinhos. Ninguém vê um pio. Mas agora você está. Pronto, vai. Seguidores são educados. E você não é não. Você não tem nada de educação, nem você, nem você. Pai, enfim, minha educação vem do berço. Por isso não presta pra nada. Não soube. Agora, se você tivesse sido educado, né, pelo vovô, aí você, que nem eu, vou arrotar de lado. Ai, de lado. Sim, aí, povoado. Aí, um dia desse aí, eu e o vovô saímos pro roçado. Foi pro roçado. Nem roçado ele não tem. É um negócio complicado pra contar a história pra esse povo. Não dá não. Lá em casa, quando o vovô ia contar a história, todo mundo ficava bem caladinho. É porque o vovô era mais velho. E você é mais novo do que eu e a mãe? Sim, então que quando nós falar, você baixa a cabeça. Eu vou baixar a cabeça mesmo. Aí. Come, Ré. Come. Ô, porra, medonha. Morre pela boca que nem peixe.
E se não comer, é triste, é chorando. Então deixa ela comer. Aí... a mamãe... A mamãe mais vovó disse... De lá, eu vou lavar uma roupa hoje. Eu vou lavar uma roupa. É o nome dele? De lá. Eu vou lavar uma roupa. Finado de lá, finado minha roupa. Eu vou lavar uma roupa. Agora eu digo a você. Você olha, vocês vão pro roçado. Compre. E quando chegar, o comer tá feito. Pois tá certo, não combinado. Aí o vovô desceu no rio. Você não é banho medonho de neto, né? Aí nós descemos de cabeça baixa. Aí, na margem do Rio São Francisco, mesmo na margem, dava para ver a ribeira do rio. Dava para ver a ribeira do rio. Aí lá nesse rio, tinha um José, que era encapetado. O nome dele era José. Mãe, aí veio lá, veio cá, e nós só prestando atenção de José. José pegava as roupas das mulheres, ele mergulhava dentro da água. Aí pegava as roupas da mulher e sacudia dentro d'água. As roupas da mulher. As mulheres estavam com a bacia na cabeça. Ele voava e sacudia a mulher dentro d'água e pulava. Era roupa limpa. Sim, e pulava dentro d'água, saia no meio do mundo. Muita gente dizia que José tinha nascido para ser peixe e tinha talento de peixe. Aí, compadre, não foi nada não. Eu digo a você a situação porque eu vi a situação. E todo mundo para a boca aí pra tu. Aí o pessoal, mas como é que conta? A frescura de você é grande demais. Começa por tu. Para, querendo contar história e não deixa a gente contar a história. Vai. Se eu me abucetar, eu não conto mais história nessa perto, não. Ah, vai dar um tal de um galinhado, a gente vai contar na bicha e não deixa a gente contar a história. Conta logo, vai! Conta logo, a tua filha tá apaiando e tu atrás de uma peixeirada na gente. É? Onde foi que tu viu isso? Você tá doido. Viu isso? Você tá doido. Botou a armadilha aqui, se eu batesse, me furava. Conversa. Imagina eu tava assim e dar uma lapada assim sem querer. Assim, dá uma lapada assim sem querer. Aí, ó, tá era assim. Fazer assim sem querer. Aí. Aí complicado. Sim, aí o menino derruba a roupa limpa. Tá, então não ouviu isso não, que o menino derruba a roupa limpa. Dá. Aí. Aí os pescadores já ficaram tudo com raiva do menino, né? O pescador tava feito a besta fera com raiva. Aí eu e vovô fomos fomos pescar. Aí tinha pegado um bocado de peixe. Aí o menino mergulhou, passou por debaixo da canoa. E furou a canoa. Aí o barco virou. E eu já sabendo que era o nego José. Que o nego era tentado, feito a besta fera. Que besta fera? Furou a canoa. Ele ia por debaixo d'água, furava a canoa. E a canoa virava. Aí, pai. Nós vamos embora. Perdimos peixe, perdimos tudo. Isso no Rio São Francisco. Aí... Quando foi, no outro dia, saiu dois irmãos meus para ir pescar. Aí pegaram uma sacada de peixe danada. Saca de peixe que dava para um rebanho de gente comer medonho. Aí José, atentado, foi por debaixo da canoa e soltou os peixes tudo no mar. Eita! Aí tinha dois pescadores assim de lado. Aí dizia assim, rapaz, eu vou dar apontar uma com o José. Vou apontar uma com o José. Aí José tava jantando com a mãe dele. Aí os pescadores lá na mata chamou. José! Aquele corrado bem longe. Aí José, entusiasmado, olhou para um canto, olhou para o outro. Não viu nada. Aí olhou, aí chamou aquela voz de novo. José! Aí José ganhou a mata. Ganhou a mata quando chegou lá na frente, tinha dois pescadores.
Tinha dois pescadores. E os pescadores andavam com uma garrafa de pinga. E José dava morralou cachaça. Pequeno. Pequeno. Briagueiro da pé. Aí os pescadores deram logo a garrafa de cano pro José. O José regalou os dentes, bebeu todinha de uma lapada. Eita. Só pegar José se fosse Pedro. Aí José passou a garrafa de cano pro lado de dentro, pai. Aí o José sentiu aquele lance. Uma redezona pegando ele. Aí José, sem entender nada, os pescadores pegaram ele, amarraram e rebolaram dentro do barco. Eita. Aí levaram José para mais do Rio São Francisco. Quando chegou bem, mas bem, bem, bem lá no fundo, soltaram. Os pescadores pegaram, amarraram um peso na perna de José e soltaram. José de cabeça baixa. Oh, meu Deus. Aí José pelejando, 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 mas sabia que não ia conseguir. Aí José descendo de cabeça baixa aqui, quando chegou, topou no fundo. José pelejou para coisar a rede, não conseguiu. Aí quando José olhou de lado, ali vem a mãe d'água. Aí a mãe d'água pegou e encantou. Encantou José, aí neste instante José logo já foi se transformando no negro d'água. Uma forma de peixe. E José já desarmou aqui. Deitou pra cima. Ixi, aí foi pior. Aí quando deitou pra cima, compadre, aí José passou a... Boicou assim o barco. No putelho do barco, o barco torou mesmo no meio. Eita. De longe das margens do Rio São Francisco, só viu o grito dos dois pescadores. Aí o amigo desses pescadores já sabia que ele tinha essa trama com o José. Aí quando foi, com 2 dias depois, apareceu os dois corpos dos pescadores. Isso José que matou. Mas José ficou encantado e vivia pela margem do Rio São Francisco. Assustando todo mundo. Agora os pescadores velhos. Malandro, para deixar, pro José deixar eles pescar, levar, rebolar uma garrafa de cana pro José. José se transformou num nego d'água. Agora saía. E a mãe dele? A mãe dele passou um bocado de tempo procurando, aí se mudou do povoado. Agora eu digo a você, essa história é verídica porque eu presenciei. Eu presenciei isso aí. Eu e vovô. Eu e vovô. Mamãe e vovó ainda é rio para contar. Aí o Zé ficou assombrando aquele lado pelo Rio São Francisco. Hoje lá ainda existe. É um caboclo. É um caboclo de 12 metros de altura. 12 metros de altura. 12 metros. Com um formato de peixe. Então, coisa, se você quiser ele, é só ver ele ali no Rio São Francisco. É só rebolar uma garrafa de pinga. Aí o que que acontece? Eu, como já tava pra lá, aí apareceu a nega d'água. Apareceu a nega d'água. Junto com ele. José teve um cruzo, que foi com o nego d'água, com a nega d'água. Aí nasceu um rebanho medonho de nego d'água. Aí o pessoal do Ibamba, de lá, disseram, olha, você é o cabo que descobriu o nego d'água. Agora eu digo a você, você vai trazer, espalhar aí pelos interior. Em todo o rio que você achar, você bota um nego d'água dentro. E os negros d'água tudo dentro da garrafinha menorzinha. Quando o sol, quando abre aqui a tampa aqui, olha, que solda. Nego pra todo lado. Tá, pra todo lado não, ele já vai crescendo, né? 12 metros de altura. Nessa balança aí, tem um nego d'água. Naquele outro lado, por isso que eu invitei mais. Deus me livre. Por isso que eu invitei. Vai tá. Pra lá, ele chega na banha lá. Pois tinha coisa, você aí, gente. Deus você me livre. Não, é por isso que eu cortei negócio de açude. Não, agora você cortou mesmo, né? Por quê? Já se aproveitou tudo que tinha que se aproveitar. Como é a história, menina? É. Se aproveitou de quê? De quê? Tô doida pra saber. Não, eu era algum moço e tu alguma moça, é? Me aproveitou da minha
virgindade, tirou da virgindade dela. Ah, tá lá com escandalização. Não é mesmo? Bicho cheio de escandalização aqui, perdeu. Aí... Eu chegava do trabalho se balançando, bebo açúcar. Para buscar colorau. E era aí o meu. Aí ele entra. Mãe, vamos ali buscar um coloralzinho. Toda se balançando e ele também. Ele chegava tudo banhado. Eu ficava olhando assim, e digo, esse coloral tá tendo angu aí. O angu, o caroço é grosso. Olha aí, negrada, vocês deixam nos comentários aí, que aí nasceu a história do Nego d'Água. Daí, a partir daí, nasceu a história do Nego d'Água. É pode isso aí, gente. O que vocês acharam da história, compadre? É perigoso, gente, não? Olha, e passando lá, ainda tem a história da comadre Florzinha. Não sei se vocês já sabem dessa lenda, da comadre Florzinha. É uma lenda também. Eu sei quem é a comadre Florzinha. É. É com mais florzinha. E o que é com mais florzinha? Gente, queria agradecer primeiramente a Deus, segundo a todos vocês, muito, muito obrigado por todo o carinho. Que o Senhor abençoe e proteja a família de cada um de vocês, o lar de vocês, levando muita saúde, prosperidade e união para cada lar de vocês. O nosso muito obrigado pelo incentivo, pela força, pelos likes. Só temos a agradecer a cada um de vocês. Sem vocês, nada disso seria possível e sem a ajuda de Deus também. Que o Senhor acampe os anjos ao redor da casa de cada um de vocês, levando proteção, saúde, prosperidade, união e realize o desejo de coração de cada um dos nossos seguidores. De quem não nos segue, mas nos assiste, que o Senhor abençoe imensamente. O nosso muito obrigado a todos vocês. Que o Senhor acampe os anjos ao redor da casa de quem mora só. Levando muita proteção também, conforto ao coração, proteja também os filhotes de estimação de quem mora só, que geralmente quase todo mundo tem. Um grande beijo a muitos de vocês, obrigado por tudo, sempre. Abelha, mãe, beijo, gratidão. Vai, mãe. Muito agradecido, meus seguidores, por vocês terem assistido o Nego d'Água, viu? Nego d'Água. E a história do capote dos ovos. E do capote dos ovos, viu? E tem aí. E muita é muita história. É muita história. Assine logo o contrato. Netflix, Vovô Frit, Mauro Alvo Frit, Comadre Frit, para assistir os próximos capítulos. E quem passar por esse vídeo e não compartilhar e não se inscrever no canal, aí ficar por fora. Dos capítulos de vovô. Vocês apertam o sininho, ativam o sininho das notificações, que é pra ficar por dentro. Dá uma forcinha pra nós aí, galera. Se inscreve no canal. Tipo, deixa o like. É, bora cuidar. É isso aí, gente. Beijo a vocês. Pra casar, eu tô doido pra fazer. Quem quiser ver o vídeo do desafio do ovo, vai lá no Maurão Oficial. Vou deixar o link no primeiro comentário deste vídeo. Só você apertar em cima, vai direto. Beijo, gente. Desafio dos ovos. Obrigado por tudo. Show. Obrigado mesmo. Tchau. Tchau. Show de bola.